Esse último bloco do Sim Notícias, minha gente, eu vou conversar com o vereador Fabrício Lopes, do PMDB. Ele esteve recentemente, divulgou inclusive na sua página pessoal, uma conversa que ele teve com associações de moradores aqui da região, por causa da cobrança de uma taxa, né, de vendedores ambulantes, e o que, segundo ele, é uma prática ilegal. Inclusive já conversou com a Procuradoria da Prefeitura de Linhares e conversa conosco agora sobre esse assunto. Tudo bem, vereador? Tudo bem, Cláudio. Obrigado pelo convite. Está aqui presente aqui nesse quadro tão importante para a nossa comunidade de Linhares. Agora, como é que estava funcionando isso, o Fabrício? A própria associação estava cobrando diretamente ali dos ambulantes? Cláudio, a gente recebeu algumas denúncias, né, alguns munícipes procurou, principalmente voltado aos vendedores ambulantes, onde nos informou essa prática ilegal que estava sendo realizada em algumas associações aqui no nosso município. Então, muitas das vezes, talvez por falta de entendimento da lei, estava sendo feito de forma irregular. Então, fomos procurar essas associações, junto com o amparado também com a Procuradoria da Prefeitura Municipal, para levar o esclarecimento à associação e vetar qualquer prática ilegal de cobrança de taxas. Agora, o ambulante que deseja colocar uma barraca, por exemplo, na praia, num outro local público, como é que ele deve proceder? Essa taxa era cobrada o quê? Da Prefeitura, então? Cláudio, primeiro ponto, a gente tem que entender o que é bens públicos. Bens públicos é caracterizado como ruas, praças, praias, lagoas, que servem de finalidade coletiva da população. É lógico, quem tem hoje autonomia e o direito de cobrança é somente a prefeitura. Então, é vetado a qualquer tipo de cobrança perante a associação. Ou seja, a associação de moradores ela não teria essa autonomia de chegar lá e cobrar direto. Não tem. O que ela pode fazer, de repente, é fazer um contrato direto de prestação de serviço se ela proporcionar a esses vendedores ambulantes ou outros que tenham o interesse de praticar algum comércio dentro dessa região. Agora, você acha que de certa forma houve má fé ou foi falta de informação por parte do pessoal? Eu acredito falta de informação e compreendimento da lei. Tá certo. Ah, bom, a própria prefeitura, ela não tem um cadastro, assim, quando esse pessoal vai vender, né, os seus produtos nas praias, esses locais, ela não tem uma lista ali, um cadastro desses vendedores ambulantes e aí vai gerenciar essas taxas? Esse foi o propósito da reunião, onde também a gente convocou os responsáveis ali pela Secretaria de Turismo, que possa eventuar esse credenciamento desses vendedores ambulantes junto com a prefeitura, para assim tomar as devidas providências de forma de organizar e que não leve esse prejuízo a essas pessoas. Nós estamos passando num momento difícil de crise, que muitas vezes é o apoio que a pessoa tem para levantar algum fundo para até mesmo sanar essa dificuldade financeira do momento. Então é uma prática que vem crescendo no nosso município, inclusive nós temos visto muito no centro da cidade. Verdade. Que também cria também uma falta também de ocupando espaço devido à população, que são praças, que são muitas vezes também as ruas, né? As questões também das calçadas. Então você acha que é uma forma de organizar? É uma forma de organizar. É lógico que quem pode cobrar, a lei é bem clara, no artigo 99 do Código Civil brasileiro, que quem pode cobrar é a prefeitura. A única forma que seria legal da parte da associação, se a prefeitura fizesse essa cobrança e fizesse um convênio direto com a associação repassando. Aí estaria de forma legal. Entendi. Agora, existe hoje em Linhares uma destinação específica, um fundo para receber esse dinheiro, vereador? Não existe. Essa prática não é só dessa administração como as outras passadas. Segundo a informação, há algumas décadas atrás que foi feito dessa forma no início. Depois, ou seja, o poder público abriu mão dessa receita. E acabou que vai do jeito que está indo, né? Está indo do jeito que está. Então, você pretende então continuar aí cobrando a prefeitura? Com certeza. E orientando, né? Isso aí, né? E orientando associações, muitas vezes, como eu te disse, é falta de compreendimento, uma prática que vem sendo feita há anos, que infelizmente passou-se muitas vezes despercebido pelos representantes públicos e agora a gente vem aí a cobrar. Eu imagino que traz mais clareza também, né? Claro. Você tendo ali um fundo para onde vai esse dinheiro, para que vai ser usado esse dinheiro, traz um pouco mais de transparência, né? Com certeza. Perfeito. Vereador Fabrício, um projeto seu, inclusive, já mudando um pouquinho de assunto, de sua autoria, um projeto foi aprovado, inclusive, pela Câmara Municipal, é o que trata da obrigação por parte de donos de propriedades rurais, que tem uma propriedade, um sítio, uma lavoura, e que contrata, né, pessoas, a obrigação desse dono de propriedade de levar a identificação dessa pessoa até a delegacia de polícia. É uma forma de prevenir crimes e tudo mais, é isso? Correto, Cláudio. Nós sabemos que Linhares, a extensão rural dela é vasta. Infelizmente, tem sido um local procurado, pessoas em débito com a lei, que vêm de outros estados, são foragidos, têm débito com a lei.
E como já aconteceu alguns casos aqui em Linhares, aqui até próximo aqui de Soretama, onde dois policiais, um civil e um militar, foram vítima de uma pessoa foragida, e que foi, ao abordar, foram vitimadas, né? Então é um projeto que ele tem a finalidade preventiva. Como que seria já preventiva, Cláudia? A partir do momento que você pede ao cidadão os documentos dele, que vai ser informando, que vai ser encaminhado para a delegacia, que vai ser feita uma pesquisa de busca, saber se a pessoa tem algum débito com a lei ou não, automaticamente ela não vai aparecer. Ah, não, com certeza. Então, camarada, o patrão pediu o documento, ó, vou levar na delegacia para consultar, se ele for um foragido, ele vai desistir com também. Com certeza. E é um projeto, Cláudio, deixar bem claro, ressaltar que ele não tem nenhuma finalidade de fiscalização para fins do Ministério Público, é deixar bem claro os produtores rurais. Simplesmente ele vai trazer maior segurança a todos ali daquela região do interior. E você hoje... quer dizer que o dono da propriedade não precisa ficar com medo de achar que essa documentação vai ser levada depois para o Ministério do Trabalho, não, e trazer problemas para ele? Não vai ser. É mais por segurança mesmo. Segurança. Inclusive, Cláudio, esse projeto ele teve... Foi discutido, né, até mesmo com o delegado da divisão de homicídio, doutor André Jareta, teve também o major Pacheco, o secretário de Segurança Pública, Edival Santana, o presidente do Conselho, o Rudin, né? É hoje o Márcio, é, né? É o Márcio, Rudin. E também foi discutido também com o pessoal, o presidente do Sindicato dos Trabalhadores Rurais de Linhares. Enfim, então foi discutido bastante e debatido. Né? Interessante. E importante disso, para deixar bem claro, que teve o apoio da Secretaria na condição também de executá-lo. Que não adianta nós fazermos só um projeto e ele ser só o papel e não executar. Entendi, entendi. Bom, que bom, né? Que traga mais segurança. A gente está aí às portas da colheita do café, que é quando atrai muitos trabalhadores. E aí precisa saber quem que está contratando, né? Para saber, para não ter problema. Para a gente finalizar, vereador, a gente viu uma reunião na semana passada dos prefeitos de todo o Espírito Santo com o governador, falando das finanças, né? O senhor, como parlamentar, acompanhando a situação financeira aqui do município de Linhares, você acha que realmente vai ser um ano difícil? Algumas obras vai ser complicado entregá-las durante esse ano? Cláudio, vai ser difícil para todo o país e a Linhares também não será diferente. Uhum. Onde nós estamos vendo aí alta taxa de desemprego, alta taxa aí do valor elevado da inflação. Também temos visto aí o aumento do dólar. Infelizmente, o investimento que vem de fora aqui para o nosso município também acaba sendo prejudicado. Mas o mais importante disso é o poder público ele fazer a sua parte, ter gestão de cortar, fazer os cortes necessários nas despesas, corte de gastos desnecessários, enxugar o que tem que ser enxugado. Para assim você dar continuidade e ter uma boa administração e pelo menos atender de forma digna os serviços básicos necessários para a população, que é saúde, segurança pública e educação. Fazer o dever de casa, com né? Com certeza. Tá joia. Inclusive o orçamento já está na Câmara de Vereadores para ser votado, aguardando aí, os vereadores devem voltar ativa já na próxima semana depois do recesso. Vereador Fabrício Lopes do PMDB aqui de Linhares, obrigado pela presença mais uma vez. Eu que agradeço, Cláudio, pelo convite, estarei sempre à disposição, que assim for convidado, e quero desejar a todos aí um início de 2016 agora, depois do Carnaval, um ano produtivo. E voltando... muita luta que nós conseguimos restabelecer a economia no nosso município. Que bom. E as sessões da Câmara já voltando na próxima semana. Próxima semana, segunda-feira, às 18 horas. Que maravilha. Obrigado, vereador, mais uma vez. Te agradeço, Cláudio. Obrigado. E, gente, esta edição do Sim Notícias está terminando. Você, claro, acompanha o nosso conteúdo, essa entrevista, vídeos, reportagens nas redes sociais. facebook.com/tvsinlinhares ou direto no nosso canal no YouTube. O nosso telefone da nossa redação é 3373-2000. Você pode ligar também e dar a sua sugestão. Mande também sugestões para o e-mail que aparece no seu televisor. pautalinhares@redesim.com. Obrigado pela audiência. Até a próxima edição. Sim Notícias. Linhares se vê aqui.